Fala, torcida palmeirense, torcida que canta e vibra a melhor do Brasil. Quem tem mais tem 10, quem não tem, corra atrás. O grande abraço de hoje vai para o Hamilton Lopes, do Rio Real, da Bahia. Tamo junto, é nóis. Zé Raimundo e Miguel Alves, do Piauí. Um grande abraço, tamo junto, é nóis. Tancredo de São Gabriel, Bahia. Tamo junto, um grande abraço, é nóis. O japonês de São Joaquim do Monte. Tamo junto, japonês, é nóis. Eduardo Salvador, de Joinville, Santa Catarina. Um grande abraço a todos vocês do Verdão Campeão. Tamo junto e é nóis. Então, vamos, galera, para as últimas notícias do nosso gigante Palmeiras, o maior campeão do Brasil. Vamos lá. Lucas Lima tem sua maior sequência no ano e agradece apoio de Filipão. Meio campista foi o único que começou jogando as últimas 4 partidas do Palmeiras. Luiz Felipe Scolari tem feito elogios ao meio campista do Palmeiras, Lucas Lima. Então, o Filipão, galera, já mostrou desde o ano passado que tenta recuperar o futebol do Lucas Lima. Mas eu acho que ele ainda não conseguiu recuperar o futebol do Lucas Lima, porque ainda falta muita bola para ele ser aquele Lucas Lima lá do Santos, que foi até para a seleção brasileira. Então eu acho que ele teve uma melhoria nesses últimos jogos, mas ainda falta muita bola para ser aquele Lucas Lima que o Palmeiras contratou, que a gente espera ser com a camisa do Palmeiras. Então vamos que vamos, vamos para outra notícia. Em semana cheia, Palmeiras faz trabalho específico antes de enfrentar rival do estilo oposto. O Atlético Paranaense, adversário de sábado, tem por característica buscar a posse de bola. Então, galera, o Atlético Paranaense aí fora de casa tem bastante dificuldade. Nos últimos jogos aí tem perdido. Então, o Palmeiras tem que aproveitar aí essa má fase do Atlético Paranaense jogando fora de casa. Vamos lá. Com 8 vitórias seguidas, Palmeiras pode igualar a marca de 2009 neste sábado. Palmeiras pode igualar aí, essa marca aí de 2009, vencendo o Atlético Paranaense neste sábado. Tomara que vença e até passe essa marca aí, porque assim a gente não tem boas notícias do ano de 2009. Um ano que o Palmeiras era para ter sido campeão brasileiro, estava na liderança com folga e o time começou a perder uma partida atrás da outra e deixou o time do Cheirinho ser campeão. Tá de brincadeira aí, esse ano foi um ano aí que o Palmeiras era líder com folga, com muita folga, e o Palmeiras nem para Libertadores foi nesse ano. Então, tomara que não iguale, só que passe essa marca aí de 2009. E o Palmeiras pode aí atingir outro recorde aí. Palmeiras pode atingir recorde de pontos antes da parada pela Copa América. O time pode somar aí 25 pontos em 27 possíveis, atingindo aproveitamento de 92%. Palmeiras, se vencer aí esses dois jogos, que é no Allianz Parque contra o Atlético Paranaense e Avaí, vai atingir mais esse recorde. Então vamos lá. Casa cheia. Palmeiras divulga aí nova parcial de ingressos vendidos para o duelo contra o Atlético Paranaense. Já foram vendidos aí 30 mil ingressos. Então vamos lotar, galera. Dá para colocar aí 35, 37 ou até 40. A torcida do Palmeiras tem que lotar nesses dois jogos aí no Allianz Parque, porque são os últimos jogos até a parada da Copa América. E vamos passar aí um mês sem ver o nosso Verdão jogando aí um jogo oficial. Com certeza vai ter amistoso, mas oficial não vai ter. E a gente tem que lotar o Palmeiras vencer essas duas partidas, que é importantíssimo o Palmeiras vencer essas duas e se manter firme na liderança do Campeonato Brasileiro. Então vamos lá, vamos para a próxima. Ainda sem Luan à disposição, Filipão tem conversa com o elenco do Palmeiras em campo. Zagueiro faz novo trabalho à parte e pode não enfrentar o Atlético Paranaense neste sábado. É preocupante, viu, galera? Porque a gente já não vai ter o Gustavo Gomes e pode perder aí o Luan, que ainda não está à disposição. Eu espero que ele se recupere, que a gente pode ter aí surpresa aí, porque eu não confio na defesa aí do Dracena e Antônio Carlos, mas se jogarem, eu vou torcer para que eles possam fazer uma bela partida e que o Palmeiras possa vencer esse jogo. Então vamos lá, galera, uma notícia importante, que para mim, né, e eu acho que para vocês também.
Vocês aí estão vendo aí o João Pedro, de 17 anos, atacante do Fluminense. O moleque tá jogando demais. Fez até um golaço ontem de bicicleta contra o Cruzeiro lá. O moleque tá arrebentando. Vamos lá. Eu vendo o João Pedro com 17 anos no Fluminense ser destaque do time dos caras. E ao mesmo tempo, vendo o Mofá na base do Palmeiras. Alanzinho com 19 anos. Ian com 29 anos. E Vitão com 19 anos. É de lamentar, né, galera? É de lamentar porque ainda tem um Angulo aí que tá jogando muito. Fez até um golaço aí na seleção da Colômbia aí. Eu tenho esperança que o Filipão aí dê oportunidade, pelo menos para esse o Angulo, que o Palmeiras fez até a compra aí. O jogador agora é do Palmeiras, jogador ligeiro, habilidoso, tem muito talento, tem muito futuro, e que esse futuro seja no Palmeiras, jogando muito no Palmeiras. Dá sim pro Filipão testar esse jogador nesse ano ainda. Então vamos ficar de olho e vamos cobrar aí ao Filipão. Vocês lembram aí do quando o Gabriel Jesus estava na base, que a torcida fez aquela pressão para colocar, para subir o menino, para colocar o menino para estrear, e o Gabriel deu certo no Palmeiras. Então vamos fazer essa pressão aí, que o Angulo possa jogar, pelo menos ser testado, ter algumas oportunidades nesse time profissional do Palmeiras, porque o moleque tem talento e tem tudo para dar certo no Palmeiras. Então, galera, para finalizar o vídeo, eu quero finalizar o vídeo com essa piada. Vocês viram, né? A mídia aí elogiando a eliminação dos gambá, tá de brincadeira. Olhe bem, o dia em que o Corinthians ganhou sem ter vencido. Como é que é? Eu não entendi direito. O dia em que o Corinthians ganhou sem ter vencido, como ganhou sem ter vencido? Tá de brincadeira essa mídia, né? No jogaço contra o Flamengo, jogaço, não vi nada disso. Timinho lava a alma da torcida e traz esperança de dias melhores. Que fase, hein, galera? Que fase essa dos gambá? Porque os caras, a mídia elogiar, eu já sabia, porque a mídia sempre vai elogiar. Mas eu vou trazer outro assunto aqui sobre isso, que eu achei muito importante. Vamos lá, olha. Pelos elogios que vimos o Corinthians recebendo após perder as duas partidas para o Flamengo e sair da Copa do Brasil sem fazer gols, nós sentimos obrigado a parabenizar o Timão pela fantástica eliminação. Parabéns, Corinthians, que venha outras eliminações desse nível. Então, chupa gambá, que vocês sejam eliminados agora. Só falta agora a Sul-Americana, né? Só falta a Sul-Americana para todos os campeonatos de mata-mata vocês não jogarem mais. E no Campeonato Brasileiro, nenhuma chance de vocês ser campeão. Então, chupa gambá, tamo junto, torcida, é nóis e avante em Palestra. Fui!